Bom dia, meu amor. Bom dia, amor. Acordou melhor? Mais ou menos, vida. Ainda tô com a minha garganta doendo um pouquinho, mas me sinto um pouco melhor, sim. Logo, logo você vai ficar 100%, amor. Tomara, viu? Porque, nossa, é muito ruim ficar doente. Ainda mais eu que tô grávida e não posso ficar tomando qualquer remédio, né? Mas, enfim, logo, logo passa. Agora eu vou tomar esse café que tá delicioso, viu? Bem, meu café da manhã foi todo embora. Nossa, faz tempo que você não sentia enjoos assim, né, amor? Pois é, meu bem, faz tempo que eu não senti enjoo desse jeito, desde que a doutora Elizabeth trocou meus remédios. Mas eu acho que pelo fato de eu estar meio doentinho, meu estômago também não tá muito bem, né? Ah, mas enfim, amor, faz parte da gravidez, é uma fase, logo vai passar e com certeza eu vou sentir falta dessa fase, viu? Ai, mas enfim... Você não vai trocar de roupa pra ir trabalhar? Já vou, amor. Só vou terminar de ler o jornal e já vou trocar de roupa. Então tá, amor. Eu vou subir lá no meu estúdio pra poder fazer a introdução do vídeo. Oi, pessoal! Meu nome é Safira e está começando mais um vídeo aqui no canal.
Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Bom, gente, como eu falei no último vídeo, né? Eu não estou muito bem porque ainda sigo doentinha, mas estou aqui gravando para vocês. Como eu falei no último vídeo, eu tô com a garganta inflamada, enfim, tô um pouco gripada, mas continuo aqui gravando para vocês, como eu falei, não quero deixar faltar vídeo aqui no canal, tá bom? Enfim, meus amores, no vídeo de hoje eu vou gravar para vocês a minha rotina da manhã aqui na casa nova e gravidinha ainda por cima, né? Como vocês viram, o Mike acordou bem cedinho, fez o nosso café da manhã, que tava delicioso, então já tomei café da manhã, também já tomei meu banho. E agora, gente, o Mike vai trabalhar e eu vou seguir a minha rotina da manhã sozinha, mas eu vou gravar cada detalhe para vocês, tá bom? E desde já também eu peço desculpa se a minha voz estiver um pouquinho estranha, então relevem, tá bom? E vamos comigo para mais um vídeo aqui no canal. Meu bem, você vai vir almoçar em casa hoje? Porque daí eu já deixo o almoço preparado. Não, amor. Hoje eu vou ficar por lá na arena de treino mesmo. Ah, então tá bom, amor. Nem vou me preocupar com o almoço hoje. E bom trabalho pra você, tá? Te amo. Te amo, tá? Qualquer coisa me liga. Bom, pessoal, o Mike já saiu pra trabalhar. E na parte da manhã eu sempre tiro um tempinho pra ficar com a Ravena. Eu já coloquei ração e água pra ela, então ela já tomou o cafezinho da manhã dela. E na parte da manhã eu sempre tiro um tempinho pra ficar aqui brincando, interagindo com ela. Afinal, ela é minha primeira filhinha, né? E na parte da manhã ela sempre gosta de ficar na caminha dela porque é bem quentinha. Até que chega um momento que ela enjoa e sai pro quintal pra brincar. Só que eu não dou conta mais de correr atrás dela por conta da barriga. Bom, pessoal, agora que eu já tirei um tempinho para a Ravena, eu vim aqui atrás no meu quintal para poder pegar alguns utensílios para cuidar das plantinhas da casa e vou aproveitar e ligar a mangueira para poder regar o meu jardim. Já liguei aqui a mangueira do quintal aqui dos fundos, vou deixar ligada por alguns minutos para poder regar bastante aqui a grama e também vou aproveitar e ligar a mangueira lá da frente de casa. Agora, enquanto eu espero, né, os minutinhos para poder regar o meu jardim, eu aproveito e tiro um tempinho também para conversar com a Dandara aqui na barriguinha. Gente, todos os dias eu converso com ela, eu tenho certeza que ela escuta e ela fica me respondendo com chutinho, sabe? Ela tá bem ativa aqui na barriga da mamãe. Bom, pessoal, vim aqui no meu estúdio, hoje é segunda-feira pra mim, eu acho que esse vídeo vai sair numa segunda-feira também, enfim, toda segunda-feira de manhã eu tiro um tempinho pra poder organizar os meus compromissos da semana, então eu venho aqui no meu mural e deixo tudo organizado, com data, horário, tudo certinho, pra não correr o risco de perder nenhum compromisso da semana. Depois que eu organizo todos os meus compromissos da semana, eu venho pra frente do computador pra resolver algumas questões burocráticas lá do meu salão,
Por conta da gravidez, eu não tô indo trabalhar no salão frequentemente, então eu fico resolvendo de casa mesmo. E aí eu fico um bom tempo aqui no computador resolvendo essas questões. Bom, meus amores, na parte da manhã também eu sempre tomo as minhas vitaminas da gestação, que é muito importante para o desenvolvimento do bebê, né? Agora, meus amores, eu vim aqui para a sala, vou fazer uma horinha com o telefone, enquanto não dá a hora de fazer o almoço. Então, eu fico aqui respondendo os comentários de vocês, entrando também nas redes sociais. Inclusive, já me segue lá no meu Instagram, que eu tô postando fotinhos da barriguinha por lá, tá bom? Eu vou deixar aqui na tela para vocês e o link na descrição do vídeo. Então é isso, pessoal. Eu fico aqui conversando com vocês, interagindo, olhando foto, batendo papo com as minhas amigas. Eu confesso para vocês que no começo eu acordava, a primeira coisa que eu fazia era mexer no celular, só que eu tô tentando mudar esse hábito e tô focando mais nas coisas importantes que eu preciso fazer primeiro. E só depois eu pego o celular, porque senão eu acabo perdendo muito tempo. Então agora eu vou ficar aqui um tempinho mexendo no celular e depois eu volto pra falar com vocês. Voltei, pessoal. Vim aqui finalizar esse vídeo. Já vai dar meio-dia. Então agora já vai começar o período da tarde. E como o vídeo de hoje, né, minha rotina da manhã, então vim finalizar esse vídeo aqui com vocês. Vocês viram que a minha manhã foi bem produtiva, né? Até na gravidez, gente, eu não paro. Eu sou muito, muito, muito produtiva. Eu tô sempre fazendo alguma coisa. Confesso que eu não gosto de ficar parada. Mesmo doentinha, né? Como vocês podem ver, eu fico bem ativa. E, gente, mais uma vez eu peço desculpa se a minha voz estiver um pouquinho estranha. Confesso que agora aqui no final do vídeo já tá bem difícil de falar. Mas, enfim, né, meus amores? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, eu peço que deixe seu like, comenta aqui embaixo que eu vou estar respondendo todo mundo. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e venha fazer parte da nossa família, tá bom? Muito, muito obrigada a você que ficou até aqui comigo. Um beijão no coração e até o próximo vídeo.